Vou ver a reproduzir vídeo configuração desativado HDHQSD no reprodutor de vídeo de Dailymotion. Política de privacidade. Vídeo proporcionado por Dailymotion Oxfordshire, Inglaterra, AP. É o presidente estadunidense Donald Trump passou El Rueves de um lugar controversial a outro, ao deixar la reunião de la OTAN em Bruxelas y trasladar-se a Grã-Bretanha, donde se encontrou com um governo em conflito y protestas que lo seguían por todas partes. Sin embargo, todo isto foi tranquilo durante sua cerimônia de bem-vinda em El Palacio Blenheim. Cientos de manifestantes coreavam afuera de la residencia del embajador estadounidense em la que Trump se hospeda em las afueras de Londres, como um anticipo a las acaloradas protestas que se prevêm durante sus dos dias em Grã-Bretanha. Trump foi levado rapidamente a um oásis de cálidas bem-vindas em la recepção de gala em Blenheim, lugar de nascimento de Winston Churchill, é o destacado líder que é o presidente Radish Wilson, modelo de liderazgo. Este foi solo uno de vários recorridos em helicóptero em la agenda de Trump, cuya equipe optou por mantê-lo em grande medida lejos del centro de Londres y de las protestas, las que sin duda proporcionarán algunas de las imágenes que definirán su primer viaje oficial a Grã-Bretanha. É o despegue del helicóptero presidencial de Trump de la residencia del embajador Estuvo A, acompanhado de abuchios de manifestantes que golpeaban sartenes y olas, outro grupo de inconformes se colocaram a los costados de los caminos cerca del palacio. Sus letreros afirmaban, echen a Trump, enciérrenlo, bisoné, abra consequências muy negativas, la policía trabaja horas extras, sin días libres. La primera ministra Theresa May, cuyo gobierno ha sido sacudido por las renuncias debido a la controversia por el Brexit, recibió a Trump en el palacio. Antes de deixar Bruxelas, Trump lhe restou importância às protestas, pero reconheceu que esperava atenção a sua legada à Grã-Bretanha. Me dirijo a alguns lugares muito agitados, disse o mandatário previo a sua visita à Grã-Bretanha y la cumbre del lunes em Finlândia com o presidente russo Vladimir Putin. Disse Putin poderia ser o mais fácil de todos elos, nunca sabes, pero agora vou a um lugar muito controversial com muitas renúncias. La cerimônia de bem-vinda ao aire livre underscore Trump usou um smoking la primeira dama Melania Trump um vestido de chiffon amarelo claro underscore fue de gran pompa com uma banda militar, cientos de líderes empresariais de corbata negra e um hermoso atardecer. Horas antes em Bélgica, o ambiente foi muito menos jovial. Durante suas 28 horas, Trump falou mal de antigos aliados de la OTAN, generou dúvidas sobre seu compromisso com a Organização de Defesa Mútua, e generou uma sessão de emergência em um organismo de 29 membros. Luego, em um giro inesperado, disse que a aliança era uma máquina bem afinada que havia acedido às suas exigências para acelerar o aumento ao gasto militar e aliviar a pressão ao presupuesto de Estados Unidos. Pero hubo poca evidência de que os outros líderes haviam cedido às suas deuses em esse frente. Ni Trump ni la OTAN proporcionaram detalhes de lo que o mandatário estadunidense dijo que logró. Los periodistas de Associated Press Zach Miller, Darlene Superview y Ken Thomas em Washington contribuíram a este despacho. Colvin está em Twitter como https://twitter.com/colvingelemir e está em Twitter como https://twitter.com/johnlemir La cumbre de OTAN, em imagens.